ser voando é melhor do que ele ser aqui. É. Eles te ouviram, eles foram chamar mais, ó. Tiveram. Ó, oh, pássaro! Já não tô vendo, vai aumentar um pouco. Né? Aí eu faço música e. Sério? É, eu faço música, eu vou. Assim que estamos gravando, eu vou cantar uma música minha pra ter o vídeo pra usar pra promoção da música. Massa! Certo! Você já fez? É, eu já gravei, eu gravo música, eu vou lançar uma nova música já já. Aí eu vou cantar aqui gravado na GoPro com tudo isso que vai ser massa. Pra... Aqui, tá. Fiquei nervoso, esqueci a música. É uma música em português mesmo. Nossa, manda aqui. O ruim é que não tem microfone pertinho. Não, tranquilo, porque eu vou editar. Sim, é tipo. É... Ô oh, menina, quer ver o que eu faço? Abra cadabra tua bunda pra baixo. É, ah, que caralho, que? Eu fiquei nervoso. É, tua bunda pra baixo. Ah, é. Ô oh, menina, quer ver o que eu faço? Abra cadabra tua bunda pra baixo. É a magia com beat e compasso. Devagarinho, tu vem que eu encaixo. Muitos. Vou catar de novo pra se é, outro vídeo não ficou bom pra eu editar depois. Achei, chega pra cá do inicial. Vamos pra cá.